Fala, galera, beleza? Cagno aqui com o Rodrigues, é meu nome. E galera, mais um vídeo aqui do canal. Galera, hoje eu tô cansado de tanto jogar isso aqui. Você não tem noção, eu tô desde a 1h30 jogando, agora é 2h50. Só faz as contas aí de quanto tempo dá jogando. Jogando não, se fosse jogando, se fosse. Mas é só matando monstros, galera. Só matando monstros. Isso tá travando um pouco. Eu tenho que pegar aqui e achar outro monstro. Nível 6 pra baixo, tá, galera? Eu posso pegar nível 7? Posso, mas eu não vou pegar nível 7 porque eu sei que eu não vou ganhar. Então. Quantos tropas tem? 8 mil? Vai. Se tivesse menos de 8 mil tropa, eu não iria, por causa que senão eu iria perder, né? Mano, é por causa. Eu vou explicar pra vocês o que tá acontecendo. Eu preciso disso por causa que a gente tem uma coisa que é isso aqui, né? Eu não mostrei vocês, deixa eu mostrar ali. É que essa coisa aqui. Essa aqui é minha, tá? Essa daqui, ó. Ela te dá esses cristais aqui. Esses cristais é para tu melhorar algumas coisas que só podem ser melhoradas se tu ter certo número de cristal e certos itens, entendeu? Que é aquelas coisas bem fodas. Para tu evoluir essa coisa, para ela te dar mais cristais ainda, tu precisa ter neutro 2, que é um nível de civilização, entendeu? No caso, o meu nível. Não, precisa ter. No caso, o meu nível é neutro. Tu precisa ter neutro mais um pra tu poder melhorar ela, entendeu? Aí eu tô. E o único jeito de conseguir XP é matando monstros. Tem outros jeitos aí, só que são mais difíceis ainda, entendeu? Por isso que eu tô matando monstro igual retardado aqui, ó. A gente tava com 0 pontos. Não, a gente tava com 1.000 pontos. Agora a gente tá com 34 mil, 80 mil a gente sobe pro neutro mais um e pode, neutro um no caso, e pode upar aquela coisa. Cara, eu quebrei a cabeça até descobrir onde era isso aqui, por causa que eu não me lembrava mais. Nosso dragão, ele tá viajando, tá, galera? Eu deixei ele viajando por 12 horas, vamos ver o que ele vai pegar pra nós. Falta 42 minutos ainda. Nossa senhora. Galera, eu tô tendo um problema muito grave aqui, que é o seguinte. Quando eu vou gravar jogo desse jogo aqui. Gravar jogo desse jogo. Quando eu vou gravar vídeo desse jogo aqui, eu acabo tendo que tirar, desinstalar o Clash of Clans pra ter espaço, tá, galera? E aí depois eu vou ter que ir lá e instalar tudo de novo. Depois que eu gravar, postar o vídeo e tirar o vídeo do meu celular, deixar só no YouTube. E aí eu vou poder instalar de novo. É chato, muito chato. E não vai ter espaço. Sabe o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que desinstalar o Clash of Clans e instalar os dois juntos. Aí eu engano o celular, entendeu? Eu sei que, tipo, aí por isso é por isso que não tá tendo espaço, mas eu quero gravar os dois jogos para vocês. E eu não entendo, entendeu? Eu gravo de Clash of Clans e consigo gravar tranquilo. Eu vou gravar de Clash of Clans, não dá. Aí eu não me perco, né? Eu não sei por que dá isso. Vou matar esse centauro aqui, nível 5. Que ele dá até uma quantidadezinha bacana de. E é assim, então, as tropas no castelo, já boto pra ir de novo, entendeu? As tropas só param no castelo pra largar ferido e vão de novo. Mais ou menos assim. Aí eu venho. No caso, essa eu não tinha ferido. Ela parou aqui, pegou os que eu tinha curado e levou junto. E assim a gente vai indo. A gente tem 16 mil de tropa. Por enquanto, né? A gente tem bastante armadilha, tá? Aqui dentro não tem nenhuma tropa. A gente tem bastante armadilha já. Temos com 2.365. Estamos fazendo mais, tá?
Estamos upando devagarzinho, porque findou as nossas coisas de acelerar. Eu usei feito um louco. Até o nível 9 eu consegui. Tipo, em um dia. Eu comecei a jogar isso aqui ontem. Ontem de noite, né? De madruga. Então, hoje de noite fecha 2 dias. Hoje de madrugada fecha 2 dias. Que é isso? Que barulho foi esse? Foi tipo a corneta, mano. Que deu? Ah, bagulho na aliança. Os outros estão batalhando e estão chamando a ajuda. É mais ou menos isso. Vamos pegar agora esse nível 1 aqui. Vamos ver. Mas ainda não posso coletar. Eu doei, tá ligado? Pra aliança aqui um monte de coisa. Eu tenho que continuar doando. A aliança tá fazendo muito esse nível 3 aqui, ó. E eu tô sempre ajudando no que eu posso. Ontem eu doei tanto que eu não podia mais doar. Por isso que acabou que eu não. Que eu tive que parar, né? De doar. Senão eu ia continuar doando 3 mil, eu ia doar até pelo menos 1 milhão. Ah, eu fui burro. Ah, tá. Foi meu. Me deu uma nova chance. A ideia é chegar no nível 4, mas é muito complicado. Viu? Já não dá mais. Chegou as tropas no castelo. A gente vai. E. Pã. Outra. Depois a gente vai contra aquele nível 7 lá, tá? Esse aqui, ó. Esse nível 7 e esse nível 7. Com 16 mil de tropas, ter 8 mil tropas, a gente já consegue fazer o negócio. Galera, eu quero dar um recado pra vocês. Eu acho que vocês vão gostar do recado. Eu não tenho certeza, mas eu acho que vocês vão gostar muito do recado. O vídeo da pescaria de ontem que eu prometi pra vocês. Ó, pera aí, rapidão. Aqui, ó, é quantos monstros eu matei hoje. Ó. Tudo isso aqui. Cada negocinho de pontos assim é um monstro que eu matei. Tá, voltando ao assunto. O vídeo de ontem da pescaria deu um feedback muito legal. Já estamos com 11 likes, a gente ganhou 2 inscritos de ontem pra cá. Então eu tava pensando, galera, vocês iriam. Eu vou postar esse vídeo no tempo que esse vídeo estiver saindo. No caso, para vocês, se vocês forem ver umas 6 horas, eu vou estar pescando, tá? Por causa que eu achei o feedback tão bom e eu adoro pescar. Hoje, tardezinha, eu vou pescar de novo, tá, galera? E vou gravar pra vocês. Eu só não tenho certeza se vai dar pra mim hoje, tá? Por causa, eu não sei se a minha mãe vai deixar.